Pessoal, já cheguei em Bonito Santa Fé, agora eu vou gravar o jogaço das meninas, que vai ser aqui na quadra, em Bonito Santa Fé, vai ser o Grêmio, Três Pedras, e as meninas aqui de Bonito Santa Fé, é Beira Rio Oficial. Vamos que vamos, minha gente, vai ser na quadra. Olha aí, pessoal, vou gravar o vídeo aqui das meninas Beira Rio, aqui em Bonito Santa Fé, mas tem alguém sempre exclusivo para falar. O que é que vocês têm a falar do time de vocês? Boa tarde, pessoal, nós somos o time Beira Rio, a equipe. Meu nome é Angela Teles, faço parte também da equipe. Estamos aqui para enfrentar as meninas, as Três Pedras. E que Deus abençoe nosso jogo e seja um bom jogo. Muito bom. Valeu. Obrigada. Boa tarde, eu chamo aqui no Bonito Santa Fé. E vamos enfrentar o time Beira Rio aqui. Somos o Grêmio. Thank you.
Thank you.
Não, não. Não, não.
que não. Thank you.
Ele está
chave então, né? Não vai fazer nada.
pera não. Acho que chegou o jeito. Chegou o jeito para lá. Thank you.
E jogar assim, um ganha e outro perde, jogar né? Jogar assim, um ganha e outro perde. Nós perdemos porque também nós nunca jogamos de quadra, só jogamos mais em campo só. Mas é assim, mesmo, né? Joga jogo. Né? Joga jogo. É aprender. Mas mais importante é a amizade, como ela mesma falou. Se não desista não, senão você nunca vai aprender, né? É verdade. Deixa eu mostrar, aqui essa vai jogar, mostrar essa bonitona. Para melhorar e representar o seu time. Essa bonitona quando tá no aqui, campo. Aqui, representando meu time, Beira Rio. Foi um prazer. Mas de novo, a gente ganhou. E eu já gravei vocês, viu? Joga. Eu já gravei. Quadra, que nem diz ela, já tô falando pra elas que não desista. É verdade. Em frente, até ela tá aprendendo, né? É verdade, é isso aí. Parabéns pra todas, né? Obrigada. Nós somos mulheres fortes. Jogão maravilhoso, viu, gente? Assista aí, compartilha o jogo, gente. Isso é muito bom, muito bacana, gente.